do Morro da Penha, terras do continente, no estado do Espírito Santo, vemos a Praia da Costa, muito preferida dos habitantes de Vitória pela mansidão de suas águas. A seguir o panorama de Vila Velha, designação ainda dos primeiros colonos da capitania de Coutinho. Foi também chamada cidade do Espírito Santo e é a mais antiga do estado. O antigo convento da Penha. A seguir, a histórica gruta que Frei Pedro Palácios usou para sua morada quando aportou aqui, lá pelo ano de 1558. Outro aspecto que nos mostra a primitiva capela, a gruta e o antigo portão de acesso ao convento Nossa Senhora da Penha. Ladeira íngreme, por onde milhares de romeiros sobem a coroa da montanha.